Por muito tempo, a palavra investimento esteve distante de grande parte dos brasileiros. Isso porque pairavam inúmeras dúvidas, o que dava uma falsa imagem de um mundo complicado e até inacessível para grande parte das pessoas. Por isso, e pensando nisso, eu selecionei as principais dúvidas que talvez você tenha e que te impeça de começar a investir e fazer seu dinheiro render mais. Financeiro pode parecer complicado e inacessível para muitos brasileiros. Porém, a partir do momento que você conhece sobre investimentos, você vê a gama de possibilidades que com certeza algum produto vai combinar com seu perfil de risco e com a sua possibilidade financeira. Bom, meu nome é Jéssica Castro, eu sou do time Ativa e neste episódio do Ativa Responde, eu vou tirar todas as dúvidas para que você tenha mais segurança e mais conhecimento para começar no mundo dos investimentos. Vamos à primeira pergunta? Jéssica, afinal, qual é o valor que eu tenho que ter para começar a investir? Isso depende. Vai depender do produto que você escolheu que combina com o seu perfil de risco. Vou dar um exemplo. Dentro da classe dos fundos de investimentos, existe uma variedade muito grande de valores mínimos exigidos para aplicação. Já quando você compra uma ação, o preço daquela ação vai depender de qual empresa e de como ela é vista no mercado. Agora, para você ter os fundos imobiliários na sua carteira, você precisa comprar pelo menos uma cota de determinado fundo imobiliário. E esse valor da cota vai depender de acordo com o fundo. Por isso, não há um padrão de valor mínimo para começar a investir. Tudo vai depender de qual produto e aí você vai filtrar de acordo com as suas possibilidades e de acordo com seu perfil de risco e momento de vida. Vamos para a segunda pergunta. Jéssica, afinal, quando eu aplicar o meu dinheiro, ele ficará preso no investimento? Isso depende. Vou te dar uma ajuda. Quando você escolhe um investimento, você tem que levar em consideração três questões. A primeira, a rentabilidade. A segunda, a segurança. E a terceira, a liquidez. A liquidez é a facilidade que você tem de resgatar aquele valor aplicado. Se você tiver uma exigência de liquidez alta, você tem que escolher produtos que sejam fáceis para você resgatar o seu valor financeiro. Vou te dar um exemplo. Você pode pegar um fundo de investimentos que tem uma liquidez de D mais 5. Ou seja, você solicitando resgate agora, você recebe 5 dias úteis depois. Ou então, uma renda fixa também que tem uma liquidez boa. Com as duas primeiras respostas, você já consegue identificar que o mundo dos investimentos não é complicado e nem inacessível. Na verdade, a sua carteira vai se encaixar de acordo com o seu perfil de risco, com as suas possibilidades financeiras e também com as suas exigências de liquidez. Bom, já deu para entender essa parte, né? Agora vamos para a última pergunta. Mas afinal, como eu vou aplicar o meu dinheiro? Com o avanço da tecnologia, você consegue aplicar o seu dinheiro por conta própria, através do site da corretora, do home broker ou então do seu aplicativo. Porém, você pode contar com a ajuda do seu assessor, caso você tenha a ordem expressa nos meios de comunicação cadastrados aqui na Ativa. Viu como não é nada complicado? Agora me fala, o que está faltando para você começar a investir e fazer o seu patrimônio crescer cada vez mais? Conte com a Ativa Investimentos em todos os momentos, seja no início, na abertura do cadastro, na escolha dos produtos ou então no momento da aplicação. Nós estamos aqui com a tecnologia necessária e também com os assessores e os profissionais adequados para te ajudar em todos os processos. Ficou com alguma dúvida? Deixa sua pergunta aqui nos comentários. E outra coisa, curta e compartilhe. Vamos ajudar os investidores a começarem a investir e fazer o dinheiro render mais. Até a próxima!